Vem pra Páscoa aí. Aí galera, vem pra Páscoa dia 20 no Estrela do Mar, posto 10, Recreio dos Bandeirantes. Você não pode perder, incrível, Mágico Draquini, Tio Peter Pan, deixa eu ver, comida à vontade, muita diversão, ovos de Páscoa. Bom, isso aí eu já não sei, mas vai lá, entendeu? Vai lá. Eu acho que eu vou convidar até o Coelhinho. Se ele não for, a gente dá um jeito, tá beleza? Mas dá uma curtida aqui embaixo e fala que vai. Compartilhe com seus amigos, eu espero você lá pra dançar muito. Beleza? Então tá, beijo grande no coração.